Conferir como fica o tempo nesta tarde em toda a região, os detalhes no mapa. O tempo permanece instável nesta tarde de quinta-feira sobre o Vale, Serra da Mantiqueira e Litoral Norte. A boa notícia é que a chuva deu uma trégua e o sol aparece em alguns momentos. Isso faz a temperatura subir um pouco mais. Pancadas de chuva podem ocorrer no fim do período. As máximas chegam a 24 graus em Santo Antônio do Pinhal, 27 em Caçapava, 29 graus em Cruzeiro, 30 graus em Lorena e 31 graus em Caraguatatuba. A Prefeitura de Taubaté prorrogou por mais 3 meses o contrato com a Sabesp. A confirmação foi feita pelo superintendente da Unidade de Negócio do Vale do Paraíba, Otto Elias Pinto, durante encontro com o prefeito Roberto Peixoto nesta semana. Com a prorrogação, a condição atual dos funcionários da Sabesp e também a manutenção dos serviços de água e esgoto para a população estão mantidos. O contrato com a companhia de abastecimento acabou em dezembro do ano passado. A proposta de renovação por mais 30 anos com a Sabesp foi encaminhada pela Prefeitura à Câmara, mas o projeto foi rejeitado pelos vereadores. O impasse envolvendo moradores do Pinheirinho, Justiça e Prefeitura de São José dos Campos continua. As famílias que vivem no local resistem em deixar a área particular. E é nesse clima de tensão que foi feita ontem a leitura do mandado de reintegração de posse por um oficial de Justiça acompanhado de policiais militares. Nesta quarta-feira, representantes do governo federal estiveram na comunidade. Eles defendem a compra da área por parte da União para garantir a permanência das famílias no local. Mas reconhecem que o município não se manifesta. Eu não sinto o desejo do município em avançar nessa questão, né? Um ente federal não pode intervir no município, né? É fundamental que tenha o desejo de dar solução ao problema, né? Há 8 anos, a área que pertence à antiga massa falida da Selecta foi ocupada por moradores. Hoje vivem no local 1.600 famílias. A liminar determina a saída imediata dessas pessoas, mas a justiça negou. E agora representantes do governo vão pedir ajuda ao Ministério Público de São Paulo e à Advocacia Geral da União. Eu não tenho filho pequeno, mas quem tem? Vai virar cachorro, vai virar mendigo? Onde está onde tá a humanidade? O prefeito, a juíza tem que ser humana. Ela é São José esse? Tá certo, quem bate esquece, quem apanha não esquece não. O clima no acampamento é de luta e resistência e pode haver a reintegração a qualquer momento. Um estudo do IBGE divulgado esta semana revelou que Natividade da Serra, um dos menores municípios do estado de São Paulo, apresenta o pior PIB, o Produto Interno Bruto da região. A cidade sofre com a falta de investimentos e aposta na criação da região metropolitana para mudar o cenário econômico. Com quase 900 quilômetros quadrados de extensão, o município de Natividade da Serra é um dos maiores do estado de São Paulo. Faz divisa com 5 cidades, 2 litorâneas. O bairro Vargem Grande fica a 80 quilômetros do centro da cidade. Para passar de um lado para o outro, só assim, de balsa. Para o prefeito, esse é um dos motivos que explicam o baixo PIB do município, o menor da região. Nós temos um bairro distante, está a 50 quilômetros daqui, que está diviso com Batuba. Vargem Grande é um bairro populoso. O bairro Alto, que é distrito, está lá na divisa de Caraguá, Pouso Alto. Isso dificulta bastante. Então, tinha outra cidade do outro lado, a Zona Sul, que é do lado da represa. Isso aí contribui para que a renda per capita seja menor. O PIB, Produto Interno Bruto, representa a soma de todos os bens e serviços produzidos num determinado país, estado ou cidades. Segundo dados do IBGE, o de Natividade da Serra é de pouco mais de R$ 5.800 anuais, o que, na teoria, significa R$ 490,36 por mês para cada um dos 6.678 habitantes. Cidades como Arapeí, Redenção da Serra e Areias têm a metade da população de Natividade, mas o dobro da renda per capita. A represa de Paraibuna tem 177 quilômetros quadrados de extensão e é um dos principais atrativos turísticos da região, mas também é a grande responsável pela mudança de vida dos moradores da cidade, já que com a criação dela, as famílias que sobreviviam da agricultura tiveram que procurar outras formas de renda.
O dono desta empresa veio da Dinamarca para a cidade, atraído pela represa. Com o tempo, percebeu que havia muita mão de obra e pouco emprego. Foi então que resolveu trazer a fábrica de máquina de refrigerantes e chope de São Paulo para cá. Hoje, a fábrica emprega 40 pessoas, a maioria delas da cidade. Alugamos uma pequena local para fazer uma fábrica. Instalamos aqui pessoal de natividade mesmo, que treinamos em São Paulo e que depois aqui fez certos itens para nós. Tornou-se mais barato. Esse soldador viu de perto o desemprego das famílias. A chegada da indústria foi a oportunidade para mudar de vida. Aqui não tem muito emprego, então o pessoal busca emprego para fora. Então acho que para a cidade foi muito bom, porque são 35 famílias que têm emprego dentro da cidade, né? Além da indústria, a cidade se mantém com a produção de eucaliptos e pecuária leiteira. Com a mudança para a região metropolitana do Vale Litoral Norte, a expectativa é de mudanças. Turismo, educação, saúde, geração de emprego, isso vai facilitar, né? E até empresas também, isso aí vai atrair mais empresas para o município. E no próximo bloco, o balanço anual da cesta básica no Vale do Paraíba aponta aumento em relação a 2010. A gente volta já, agora 1h07.